aqui com mais um vídeo malucão pra vocês aí. Não, nada a ver, irmão. Galerinha, você se curte Mauro Henrique aí, vem adquirir o curso completo de Dead Gad. Vocês que não conhecem Dead Gad, é a afinação que o Mauro Henrique utiliza em todas as músicas que ele toca no violão, tanto no Oficina G3 quanto nos trabalhos pessoal dele. Então vem adquirir o curso completo de Dead Gad, é só chamar no Zap Zap aqui. É nóis. Então, galerinha, como você sabe que aqui eu ensino todas as músicas do Mauro Henrique, estou aqui para atender vários pedidos aí agora para ensinar vocês como tocar aquela música Tua Casa da banda Hendes, que tem a participação aí do Mauro Henrique. Um beijão, já vai deixando aquele like, very crazy! E se você é novo aqui e ainda não é inscrito no canal, meu irmão, se inscreva para vocês não perder as videoaulas que eu posto aqui toda semana, meu irmão. E já tem várias videoaulas aqui do Mauro Henrique, meu irmão, que vocês vão curtir. Nunca mais repetir, meu irmão. Não esqueça de ativar o sino, que é ele que vai te alertar quando eu postar vídeos novos aqui no canal, meu irmão. Então bora pra videoaula. Então, pra você se caiu de paraquedas aqui, meu irmão, nem sabia que se tem de Dead Gad, meu irmão. É só você pegar a corda Mi, que é a corda 6, afinar um tom abaixo ficando Ré. Pegar a corda 2, que é a corda Si, afinar um tom abaixo ficando Lá. E pegar por último aqui a Mizinha, que é a corda 1, afinar um tom abaixo ficando Ré também. Essa afinação de Dead Gad. Mas além dessa afinação de Dead Gad, vocês vão precisar aí, meu irmão, de um capotraste, que vocês vão colocar aqui na primeira casa, beleza? É, como meu capotraste é ruim, meu irmão, ele não aperta direito, tem que usar essa meia aqui, ó. Fedorenta, meu irmão. Pra calçar ele aqui, pra ficar bem apertadinho, pra não ficar esses plém, plém, plém das cordas. Então vamos lá, colocar na primeira casa aqui. Beleza, ó. Confere as... Ó, ó. Ficar bem apertado. Aí vocês vão conferir no afinador, porque geralmente o capotraste ele aperta um pouquinho a mais. Além de todas as cordas já estar um semitom acima, ou seja, vai estar Ré sustenido, Lá sustenido, Ré sustenido, Sol sustenido, Lá sustenido e Ré sustenido. Não pode ficar mais nada além disso não, tá? Tem que ficar no ponto, meu irmão. Very crazy. Então, galerinha, como essa música não é do Mauro Henrique, meu irmão, ele faz apenas uma participação especial, e Hendes, é uma banda, né? Ele não faz muito arranjo, não. Ele faz só a base, porque lá já tem guitarrista, tem tecladista, tem baixista. Então, ele só fica fazendo os acordes mesmo da base, né, meu irmão? Então, vou ficar mamão pra vocês aí. Então, a música inicia aí dessa forma aqui, ó. São o que? São acordes de Dó menor, Lá bemol e Mi bemol. Ele toca aqui de forma abafada. Para vocês que não sabem o que é abafado, basta você colocar a sua palma da mão aqui, ó, onde saem as cordas do violão, ó. E aí vocês vão tocar. Concentra mais nas cordas graves, né? Nas cordas aqui, a 6, 5 e 4, ó. Aí ele faz mais uma vez. Aí vai começar a música. A música começa com esses mesmos acordes, porém o tempo é a metade do tempo agora. É mais acelerado, ó. Beleza? Então vamos lá. A tua casa sou, em mim vem habitar, desejo me entregar. Aqui ele já faz um Si bemol, né, ó. Desejo me entregar. Si bemol. Viver. Aí volta pro Lá bemol. Aí tem uma passagem de Dó menor e Si bemol. Beleza, ó. Desejo me entregar. Viver. Beleza? Só essa parte que muda. Então é bem fácil, né? Bem mamão aí, né, meu irmão? Vamos começar de novo. A tua casa sou, em mim vem habitar, desejo me entregar, viver teu amor. Agora, continua a mesma coisa, né? A outra parte da música é...
vestido de mulher e te escutar, sentir teu grande amor. O amor me salvou. É a mesma coisa, a mesma base. Por isso que eu falei que essa música é muito fácil, né? Basta você decorar os acordes do Dead Get se você ainda não tem esse costume, né? Mas geralmente é só um dedo, ó. Entendeu? O Dó menor, por exemplo, é aqui. Eu tô definindo a terça menor dele. Mas se você se quiser, pode fazer só com o dedo aqui mesmo, ó. Olha que fácil. Ó. Tua casa sou, em mim vem habitar. Entendeu? É muito fácil. É, ué. Agora, como já é o refrão, né, ele não vai tocar mais abafado, agora com mais pegada, com mais punk, meu irmão. Ele já toca os desenhos com as terças, né, pra ficar com mais pegada, né, entendeu? Então ele faz aqui o Lá bemol com sétima e nona. O Mi bemol. O Dó menor. E o Si bemol. Beleza? Então vamos lá. Quero estar. Vem me abraçar no seu colo. Quero estar. Deus vem falar comigo, falar nos meus ouvidos o teu amor. E eu te amar, serei como. Interessante que nessa última parte aqui, o Si bemol chega mais rápido, né? É... E eu jamais serei como eu. Entendeu? Ele chega mais rápido. Então agora, pra antes do Mauro entrar cantando, arregaçando tudo, meu irmão, ele faz isso aqui, ó, que é o único arranjo que tem na música, né, de violão, que o Mauro Henrique acompanha junto com o guitarrista, que é isso aqui, ó. É bem fácil, isso é apenas uns oitavados aqui na escala de Mi bemol. Começa com o Dó, vocês vão fazer esse desenho, depois o Ré, o Mi bemol, o Fá, o Sol, volta no Fá, depois faz Lá bemol, Sol e Mi bemol. Ó, a rítmica fica assim, ó. Beleza? Bem fácil. Aí, meu irmão, jeito Mauro regaçando, meu irmão. Então, depois dessa parte do refrão, do segundo refrão, tem aquela parte lá do instrumental, que os violinos lá ficam lá. Os acordes fica a mesma coisa. O Dó. Lá bemol. Mi bemol. Aí volta no refrão de novo, né? Vem me encontrar. Só contigo quero estar. Vem. A gente regaçando, mano. Deve falar comigo, falar o meu do teu amor. E eu te amar. Já fui. Isso aí, meu irmão. Bora, Crow!
Então é isso aí, seus Very Crazy. Espero que vocês tenham curtido aí mais essa videoaula do Mauro Henrique. Não esqueça de deixar seu like Very Crazy, se inscrever no canal e ativar o sino pra vocês não perder os próximos vídeos, né, meu irmão? E você que quer ficar bruto e nesse de Dead Gad, meu irmão, vem adquirir o curso completo aqui no Zap Zap, meu irmão. Me chama aí, é nóis, tamo junto.